Fala galera, beleza? William Motovlog na área nativa com mais um vídeo, ok? Quem não é inscrito no canal, por favor se inscreva, deixa aquele like maroto, rapaziada, para fortalecer, beleza? E não esqueça de ativar o sininho para novos vídeos e novas notificações, que toda vez que eu estiver postando algum conteúdo no canal, vai chegar automaticamente aí, rapaziada, no celular de vocês. Então se inscreve, mete o dedo no like e tamo junto, filho. Se liga aí, rapaziada, na situação da CB300R, filho. Cê é louco. Rapaziada, para quem caiu de paraquedas no meu canal relacionado a mecânica elétrica, viagens, eventos, entre outras coisas, beleza? Então se inscreve, mete o dedo no like e é nóis, rapaziada. Tamo junto. Então vamos pro vídeo. Rapaziada, a parada é a seguinte. Videozinho aqui hoje, rápido e breve, com a CB300R, com a frente toda desmontada, como vocês estão vendo, ó, está sem o seu guidão aqui, rapaziada. Se liga aí. Rapaziada, a parada é a seguinte, eu tava procurando uma batedeira nessa moto, verifiquei, rolamento dianteiro não era, suspensão dianteira não era, pinça de freio dianteira não era, rapaziada. Vários parafusos reapertei, não era. E rapaziada, fiz vários testes de rodagem, que a gente para achar uma batedeira, algum barulhozinho, a gente tem que rodar com a moto, filho. E é um bagulho complicado, rapaziada, chato, porque você tem que estar rodando para, e vai mexendo numa coisa, em outra, aí roda, mexe numa coisa, aí de novo. E assim sucessivamente até achar o problema. Então o que é que acontece, rapaziada? Achei o problema aqui. Olha esses parafusos aqui, ó. Tá um pouco oxidado por conta da chuva. Da sua ignição. E tá virada de cabeça para baixo, rapaziada, aqui, viu? Ó, tá todo solto aqui, ó. Estamos aqui na garagem fazendo esse trampo aqui. Já à noite. E não era, rapaziada, esses parafusos da suspensão. Essa dica aqui é que você tiver com alguma batedeira na dianteira, beleza? Talvez esse vídeo possa ajudar vocês, talvez seja o mesmo bagulho. Então não era esses parafusos aqui, beleza? Caixa de direção, fi, também não era, beleza? Então, rapaziada, se liga aí, fi. Aqui pega dois parafusos, rapaziada. Um, aqui é o outro, dois. Um está no local, vou mostrar a vocês depois de muita dor de cabeça. Muitas vezes, rapaziada, é melhor você mexer no motor de uma moto do que procurar uma batedeira. Se liga aí, rapaziada, onde é que era. Ó. Mas não tava tão folgado assim não, rapaziada, porque eu folguei para trocar os parafusos. Isso é aquela parte da mesa do guidão onde trava o guidão onde a gente bota a chave na ignição. Esse suportezinho, aqueles dois parafusos embaixo, rapaziada, se liga aí, ó. Pega nele, filho. Tive que desmontar a frente da moto todinha pra fazer esse trampo, se liga aí, ó. Onde pega um aqui, ó. Tava folgado, velho. Folgado, rapaziada, o outro. Do outro lado, que eu tirei. Bagunça aqui tá grande, rapaziada. Então o que é que acontece, rapaziada, se liga aí, ó. Nós estamos aqui com um parafuso original. Se liga aí, ó. Véi, mal tem rosca, filho, esse parafuso aqui, ó. Local de encaixe da chave Allen. Então, sinceramente, velho, não sei como é que o fabricante da Honda botou esse tipo de parafuso, não. Meu patrão, é esse tipo de parafuso aqui, ó. Que aí não vai dar dor de cabeça um mecânico, não. E outra, aguenta uma coxa grande, rapaziada, desse tipo de parafuso aqui. Beleza? Pra gente trabalhar com a chave L ou de boca ou estria. Pro local ali só vai na L, né? De que com um parafuso desse, rapaziada. Rosca rasa, se liga aí o canto do encaixe. Raso, por isso que não é dado o apertado adequado e começa vamos se dizer ali, uma batedeira ali com pouco tempo, filho. Então a gente vai fazer a substituição aqui, rapaziada, se liga aí. Desse parafuso original para esse outro aqui, filho. Deixa eu tirar essa arruelazinha aqui, ó. Vamos botar dois desses aqui, o outro já tá num canto aqui. E já era, rapaziada. E fim de papo, fim de dor de cabeça, porque eu não aguento andar com uma moto com batedeira não, filho. Eu não sei vocês. Beleza? Então a gente achou. Beleza? Tudo desmontado. O farol da moto tá aqui, ó. E tá aqui a bagulhada toda e é nóis. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Videozinho de hoje, rápido e breve. Quem gostou do vídeo, senta o dedo no like, rapaziada. Senta o dedo nessa bagaça e é nóis, pai. Eu fortaleço daqui com os vídeos, você fortalece daí com like. E tamo junto, papai, beleza?
Segue lá no Instagram, rapaziada. Instagram, Facebook e Kawaii. Mesmo nome do canal aqui no YouTube. O Ilar Motovlog. Não tem errado, beleza? Então vou fazer a montagem aqui, rapaziada. E vida que segue, beleza? E resolvido esse trampo, filho. Tem que ter paciência para procurar batedeira, filho. Tem que estar fazendo teste de rodagem. É cabuloso, filho. Mas a gente desenrolou. É nóis. Valeu, galera. Até a próxima. Fui! Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens, got real